difícil ficar em casa sem trabalhar. Por isso, a gente quer te ajudar a ganhar dinheiro. Chegou o Agente Crefisa, um programa que você indica clientes para a Crefisa. Ganha até R$300 por indicação. Ganhe dinheiro sem sair de casa. Baixe agora o aplicativo Agente Crefisa. Faça o seu cadastro e comece a ganhar dinheiro sem limite de indicação. Decida se vai embora ou ficar comigo, se vai me respeitar como marido, pois desse jeito não estou aguentando. Decida e pare de uma vez que se vê. Talvez você precise usar colírio pra enxergar o fim. Quanto te amo. Gatinha. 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 Princesa! E convença sua viagem de sabores, coleção Verde Brasil.